Então, na ausculta, você pode verificar se esse paciente, às vezes, não veio com uma intubação seletiva. No transporte, esse tubo pode ter se deslocado e ter ido para o brônquio direito. Você pode verificar se o tubo não está muito tracionado e as bases não estão sendo ventiladas, causando atelectasias nessas bases. Você pode verificar se o paciente não tem presença de secreção. E outra coisa muito importante, verificar a presença de broncoespasmo. Às vezes o paciente chega com broncoespasmo e aí quando você acopla ele na ventilação mecânica, você tem ali uma pressão de pico elevada, você tem às vezes um paciente ali com uma ventilação, com aprisionamento aéreo, né, uma hiperinsuflação pulmonar ali, dinâmica, aprisionamento aéreo. Então, verifique, ausculta esse paciente para ver se tem alguma coisa que você já identifique.